Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, it's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were both to like sail away. Começou. Vida de negro é difícil. Faltam horas. Começamos a contar as horas agora. Né? Pra mim, eu não sei onde. É foda? Não, mas é pra você saber, ó. Tem. O que mais tem aqui é restaurante. Não, mas é de comida, né? Também. Também. Agora a gente vai se situar aqui. Pra deixar tudo ok. Próximo passo. Vamos que vamos. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on me. Pra quem ainda não saiu ainda do território nacional, a cara de cansaço já tá refletindo. E muitas horas ainda pela frente. Mas vou só na peruca que vai dar tudo certo. O espelho tá manchado. Bora, filho. Se soubesse o tanto que a gente já passeou com essas malas. Esse aqui... Resolveu cansar hoje, né? Resolveu cansar, vai dormir o voo todinho, vai? E acordar só... É isso aí, chegando no Terminal 3 de Guarulhos. Agora sim, realmente tá perto. Faltam aí menos de 2 horas pra gente começar essa trip. Olha que lindinho. Parede foot. Pra quê, amor? É isso aí. Nosso primeiro terminal internacional. Os próximos que virão. Né? Os próximos que nos aguarde. E vamos que vamos. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, it's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. Tantinho de gente pra embarcar. Tá lotado. Já era pra ter começado. Já acho que vai começar agora. Fuzui. Oi, fiel.
gravata, não vai no avião aqui não. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were both to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good, alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on me. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were both to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on her. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were both. I
Cara, não é das melhores, mas eu vou encerrar o vídeo antes que eu esqueça de finalizar depois. Enfim, chegamos. Depois de 24 horas, o busão tá ali deitado já. As bagagens estão aqui. A gente vai passar um tempinho no hotel até ir pro nosso imóvel reservado. Graças a Deus fizemos uma boa viagem, como vocês puderam ver aí em alguns trechos de vídeos. E é isso, gratidão a Deus. E vamos lá começar esse novo ciclo. Que o Senhor nos abençoe, nos capacite, né? Prepare pessoas para fazerem parte dessa trajetória com a gente. Que dê tudo certo em nome de Jesus.